Esta é a história de um povo que vivia da terra e do mar. Um povo como tantos outros que morava no Brasil dos confins e foi surpreendido pelo chamado milagre brasileiro. Rasgaram-se grandes estradas para integrar o país e disseram que isto era o progresso. O município de Paraty, antigo porto esquecido desde os tempos coloniais, é um verdadeiro retrato desta integração. Do progresso, respeito ao progresso, é a coisa que nosso município recebeu de bondade, pela estrada. Mas esta bondade, para muitos, foi um sacrifício. Porque o que nós vivia na liberdade, ficamos sem liberdade, proveniente da estrada. Porque um lugar que nem a Trindade Laranjeira, que o povo plantava e vivia ao seu satisfeito, hoje vive escravizado. Porque já que eu fui despejado, mas eu sou teimoso, estou plantando, mas de teima minha. Mas não que eu tenha liberdade para plantar. Eu tenho posse para pagar o imposto, mas para trabalho eu não tenho. Se eu trabalhar, eu sou chamado em Paraty ou na justiça, porque estou cultivando a terra. Esses dois advogados vieram aqui, pegaram uma procuração nossa, aonde assinou marido e mulher, e foram embora. Esses advogados não duraram muito tempo. Eles não resistiram o dinheiro da companhia. E voltaram com poucos dias nós dizendo que nós não tinha direito, que as terras eram da companhia. Na época a companhia estava dando para o povo 60 mil cruzeiros. E eles diziam que se o povo não pegasse aquilo, iria sair sem direito a nada ou ia ficar enterrado debaixo da lâmina de um trator. E o povo, com isto, ficaram com medo mesmo. E nós procuramos as autoridades. Comecemos no fórum e terminemos na prefeitura. Alguma dessas autoridades ainda disseram para nós que isto era o progresso. O povo foi despejado, muito ficou na praia, outro foi morar na caverna, outros ficaram na estrada, como nós ficamos na estrada 8 dias, com tudo que era nosso na estrada, as crianças, o povo todo. O mundo tinha medo que há 30, 40, 50 jagunços, quem ia resistir? Os homens não conseguiam, eles iam lá, derrubavam a casa, o pessoal tomava conta a noite toda, os jagunços iam à noite, atiravam no pessoal. Você diz que bala mata, bala não mata ninguém. A bala que mais me mata é o desprezo do meu bem. Ai, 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 minha vida é só chorar. Ai, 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 não saio deste lugar. Ai, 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 minha vida é só chorar. Ai, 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 não saio deste lugar. Quando nós não tinha mais advogado, não tinha mais autoridade que nos estivesse dando apoio, por exemplo, na cidade vizinha aqui, o que é que poderia fazer? Com toda aquela violência, com queima de casa, roça destruída, o povo, o que é que o povo poderia esperar? O que o povo esperava era vender a posse de moradia, que era na encosta da praia, e com a esperança de mudar para a montanha onde era a posse de trabalho. Mas quando eles perceberam que o povo ia continuar nas posses de lavoura, aumentaram alguma cláusula nos documentos, fala que o pessoal teria vendido todos os seus direitos possessórios. Aí nós continuamos esperando que aparecesse uma justiça para nós defender. E conseguimos um advogado que hoje ainda está nos defendendo, que é o Jarba, que faz parte do escritório do professor Sobral Pinto. Quando chegou a companhia, tinha 100 famílias
E agora, quantos tem? Agora tem 60. E o resto, as famílias foram para onde? O resto dessa família estão todos morando em favela. Quando a polícia deu o despejo, nós saímos. Eles levaram a nossa mudança na Poupatuba e nós estamos morando numa casinha lá na porta de roça que o Mané tinha feito. E agora estão na praia por quê? Porque o Mané veio trabalhar aqui e lá a gente, ele não dá para estar trabalhando, eu fico lá sozinho. Então ele veio trabalhar, então eu vim trabalhar aqui também, desci para cá. Que trabalho que o senhor está fazendo? Aqui eu sirvo, refrigerante, café, almoço, peixe frito, bolinho de banana, bolinho de peixe. Aqui era arranjo de peça. De quem? Era do pessoal aqui da praia. Né? Esse aqui era do meu genro, bem aqui onde eu moro, que a companhia desmanchou. A companhia é a Paraty Desenvolvimento Turístico, união de duas multinacionais, a Braskem e a Adela. A sigla Adela significa Agência de Desenvolvimento na América Latina, constituída por 280 dos mais poderosos grupos empresariais do mundo capitalista. Em 1972, a empresa comprou a Fazenda Laranjeiras do Sr. Carlos Lacerda, exatamente um dia após a exclusão desta área, Trindade e Laranjeiras, do Parque Nacional da Serra da Bocaina, por decreto federal. Depois de 8 anos tentando expulsar os pescadores de Trindade, a empresa está em vias de negociar a área. Eu fui buscar o sol e encontrei um caminho, aberto pra mim o mundo e não caminhei sozinho. Balanceia a canoa que vai e vem, canoa que vai pro solo que da Trindade também. A história das praias de Trindade, Ponta Negra, Praia do Sono e Laranjeiras é a história das praias da Rio Santos, onde a ocupação e modo de vida dos pescadores está bem distante dos objetivos de quem inventou e está investindo na cobiçada Costa Verde. Mas isso aqui é habitado desde o tempo dos escravos. É. Meu bisavô, meu avô era já filho daqui do lugar. Não só os meus, não, mas desses todos estão aqui. Não. Aqui não se divide terra. Aqui cada um mora no seu localzinho. Eu moro igual ali em cima. Estamos assim. Isso aqui é meu irmão, porta dele. Aqui, ali diante, meu primo aí, meu cunhado ali, tudo assim. Mas nunca ninguém a requereu. Nunca ninguém tem papel de poça. Entendeu? Aqui não, aqui nós vivemos assim. Então, para trabalhar, qualquer um vai lá naquela mata, faz uma roça, o outro faz ali, o outro faz lá adiante, e aí vai fazendo. A escritura dessa Ponta Negra sendo do Gibraíl? Não, nunca. Ele diz que é dele e nós não sabemos, porque aqui ninguém procura saber dessas coisas. O que é mais interessante procurar saber, eles não procuram saber. É, ele mandou chamar nós tudo aqui, quem fazer mandou? O doutor Gibraíl. Para nós ir no sono. Então nós fomos. Chegamos lá, procuramos saber o que que ele queria. Então ele fez uma opção de conversa e tal. Aí falou, se nós quiséssemos assinar, se nós quiséssemos a Ponta Negra para nós, então para nós assinar, que ele fazia uma folha e dava isso aqui para nós. Que ele não precisava disso aqui. Porque assim aconteceu no sono. Como? Que a turma assinaram, quer dizer que aí de mão própria mesmo, eles mesmo por si deram o sono pro Dr. Gibraíl. Né? É, então nós já sabendo disso, avisado, não quisemos assinar. E nós então, aqui estamos trabalhando, ele diz não trabalha, nós trabalhamos. Ele diz não tira canoa, nós tiramos. Ele diz não faz roça, nós fazemos. Ele diz não faz casa, nós fazemos. Porque aonde que nós vamos cair, que é aqui que nós vivemos, fomos nascidos, criados aqui. Você disse que a terra de quem é? Mas a terra aqui, nós temos que é do governo do estado.
Nós temos isso aqui, é do Estado. E a terra, o senhor tinha falado que a terra é para quem? É para nós pobres que vivemos aqui. Porque o que o milionário vem fazer dentro de um lugar desse? Eles podem morar na cidade, mas nós não podemos. Temos nossos filhos miúdos para criar dentro desse lugar. E aqui, graças a Deus, nós criamos com o que fazemos. Olha, inclusive, eu sou pescador, meu documento é pescador, mas eu trabalho na roça para poder sustentar meus filhos. Tenho dois ramos de vida para poder sustentar. A vaca moeiro prefere o rio, a vaca moeiro prefere os peixes, a vaca moeiro prefere remar, a vaca prefere pescar. Quer dizer que entrar aí? Como é que faz pra entrar aí, senhor? Oi? Como é que faz pra gente entrar aí? Essa porteira aqui, ele mandou fazer pra não deixar os moradores da Praia do Sono passar com compra e nem pra dar uma assistência um doente que tiver em caso de perigo. Só com ordem por escrita dele, mas isso é papo dele porque ele não mora em Paraty, ele mora em São Paulo. E esses empregados que ele tem aqui não deixam de jeito nenhum passar. Já foi até embargada a outra vez, até a entrada dos homens da Malara. O portão está fechado, eu tenho que passar espremido aqui por dentro. E se o senhor não tivesse motocicleta? Eu tinha que voltar. Tinha que voltar e o pessoal não teria assistência. Não é nada não, porque me disseram que não, tinham invadido, que tinham fazido, mas não houve nada. Olha, não há nada, tudo em paz. Não há nada, não há nada, tudo em paz. Tudo em paz, eles respeitaram, tudo em paz. Olha, fotografa aqui também, prospecção mineral, né? Estamos começando, está sendo exportado granito para a Espanha e Itália. Neste local havia 200 famílias de pescadores. Hoje, a Praia do Sono faz parte da Fazenda Santa Maria. E restam apenas 26 famílias. Então é isso que está acontecendo aqui entre nós. Estamos numa territória medonha. Não deixa. O pessoal vai fazer roça, não pode. Ai, espião aí. Estava na vizinhança, o bufo aqui na vizinhança, aqui, acabou com as nossas bananas. Nós tínhamos chão de banana aí, não tinha mais banana para a gente cortar para uma criança comer, que o bufo comeu tudo. E não se pode plantar aí, uma pedra de um lado, porque nós tínhamos roça aí, mas nós cercou no nosso princípio, fizemos roça, cercou de arame farpado, nós mesmo arrancaram. O arame farpado foi arrancado da nossa roça, não podíamos trabalhar. Aí tivemos que ficar sem jeito, né? E eu quero dar de volta esse povo que o meu pai recebeu aqui. Esse homem, ninguém compreende. Aquele homem é rico, por que aquele homem se mete aqui? Ele andou gemando gente aqui. Eles montam mais vadias aí com o povo. Derrubou no caso, sem chão de casa aqui, tinha muita gente. Querem mais, meu Deus do céu? Como é que é esse contrato que o senhor tem com o pessoal daqui? Todo contrato de comodato. O negócio é esse, Cisma. Eu tenho um plano turístico aprovado pela INCRA, Embratura e Patrimônio Histórico. Eu pretendo fazer um troço aqui como em Havaí. Nós somos daqui da quarta geração. Do avô dele? Do nosso avô. Avô. Bisavô, tudo somos daqui, sabe? É, bisavô. E nós moramos aqui e não temos direito de fazer uma casa dentro do nosso direito, da nossa posse. Não temos direito. Antigamente, como isso aqui era morto, ninguém... Isso aqui é largado, inclusive pelas autoridades, pelo governo, então ele grilou a terra e fez a escritura, legalizou, sem que ele tenha comprado de ninguém. Quer dizer, daqui até a Ponta Negra tem mais duas praias. Tem esse antigo, que é de trás desse morro aí, segunda praia, e depois tem a Ponta Negra. Que ele botou tudo na mesma escritura como Fazenda Santa Maria. Não, não sendo conhecido daqui, não entra. Só que for já conhecido aqui, quem já conhece, os guardas em cima conhecem, aí entra. Agora, se não for, foi estranho, não entra, não. Então, eu peguei e arrumei um desse mesmo, quer dizer, sem o retrato, tá? Arrumei um desse e dei pro meu parente lá. Quer dizer, que quando eles quisessem vir, aí chega na portaria, entrega esse cartão, aí eles olham e deixam passar.
Aí já sabe que é parente da gente. Mas se não tiver, não entra, não. Foi estranho, não entra, não. É porque tinha que sair. Porque precisou do lugar e ele disse que tinha que sair de qualquer jeito. Porque se precisava pra botar o turista, né? Teve lugar ali, teve gente ali que chegou a dizer que se não saísse ia arrebentar a bomba, e quando fosse arrebentar a bomba, ia meter a máquina e ia explodir, e tinha que sair de qualquer jeito. Aí saiu, que tem um lugar ali que era lugar da casa que o pessoal morava, que nem ali o brasileiro, que é um, e o rapaz aí conhece tudozinho. Hoje até é o lugar da casa do brasileiro, é o lugar que é o lago. Quem vendeu? Todo mundo trocou, os índios, que o proprietário tem aqui dentro, todo mundo fez troca, eles fizeram um negócio. E dá uma casa... E 20 mil cruzeiros, mas pra gente sair da onde estava, pra mudar. Porque fez a brigante? O pessoal teve que o pessoal não tinha vontade de sair daqui, né? Porque a gente pra sair daqui com 60 mil cruzeiros, a gente era nativo do lugar aqui, a gente gostava do lugar, mas não quis sair. Quem que fez a brigante? Esse daqui é um loteamento do Porto Paraty. Que pretendiam construir 750 casas, tiveram o projeto aprovado e depois de iniciadas as obras, como está se vendo, eles resolveram mudar todo o projeto porque chegaram à conclusão que o projeto era inviável. Porque fisicamente é um pouco difícil fazer ilhas artificiais dentro de um mangue, eles desconheciam, era um projeto baseado em teorias estrangeiras e que... não se coaduna com a realidade brasileira. A partir de 1966, quando o governo transformou o Paraty em Monumento Nacional, ele tentou dar uma nova visão a Paraty, que seria de turismo, para atender o turismo de Rio e São Paulo. Em 1972, o presidente Médici decretou Paraty como área prioritária para desenvolvimento agrário, para a reforma agrária. E no ano seguinte, o próprio presidente Médici declara que Paraty não é mais de interesse para a reforma agrária, e sim para desenvolvimento turístico. Eles não falam do mar e dos peixes, nem deixam ver a lua, nem ver nascer a flor, nem ver nascer o sol. Eu apenas sou um a mais, a falar dessa dor, a nossa dor. Quando falo coisas reais, e no silêncio dessa natureza, eu que amo meus amigos, livre quero poder dizer: tenho esse feitiço e todo coração. Eu tenho essa vontade e todo coração. A sociedade capitalista, ele é considerado como um produto a ser colocado à venda, um produto a ser consumido, e quem consome paga e exige. E muitas vezes a exigência desse consumidor é a antropofagia, tá certo? É engolir seus semelhantes, é engolir culturas. Para ter uma ideia, por exemplo, quando se começou a estudar o problema de Paraty, foi feito um levantamento e o total da soma das propriedades declaradas no município de Paraty era quase o dobro da área do município de Paraty. O que nós vemos que Paraty era um dos portos maiores de exportação de banana, farinha, café. E hoje em dia o povo de Paraty, se quiser comer banana, comer farinha, tem que esperar que traga do SEASE, de São Paulo.
E aonde está esse povo? Será que o povo deixou de trabalhar? Será que acabou a terra? Não. A terra continua aí. Só que essa terra está sendo das grandes companhias imobiliárias, dos grandes industriários. E o povo está sendo expulso da terra. É todo esse processo de intervenção que viabilizou o turismo, ele trouxe uma série de problemas à população de Paraty, pois as áreas que foram sendo ocupadas pela especulação imobiliária foram sendo desocupadas da população local. Houve um deslocamento da população rural para a zona urbana, criando uma favela dentro de Paraty. E sendo que essas próprias 1000 famílias que estão nesses locais, elas ainda estão em situação muito difícil porque é em área de invasão. E os proprietários recentemente quiseram expulsá-las também desse terreno. Caminhando pela noite de nossa cidade, acendendo a esperança e apagando a escuridão. Vamos caminhando pelas ruas de nossa cidade, viver derramando a juventude pelo coração. Tenha fé no nosso povo que ele resiste. Tenha fé no nosso povo que ele insiste. E acorda novo, forte, alegre, cheio de paixão. Trindade da Justiça, eu espero muito pouca decisão, porque para nós a justiça, para os trindadeiros, ela tem sido muda e paralítica. O nosso processo que está no fórum tem andado muito pouco, enquanto da parte contrária puxa 200 km por segundo. E eles têm ouvido muito pouco que nós temos falado. A maneira que eu acho de ganhar essa luta é o povo confiar no direito e na força que ele tem. O que significa essa igreja aqui nesse momento? Olha, Diana, essa igreja aí, a primeira é um assunto de união do povo, viu? E depois, isso aqui é para o bem da comunidade, não é? Você sabe que há 3 ou quase 4 anos nós ficamos sem igreja e o povo se sentia assim desanimado, quase disperso. E isso aqui não vai ser só para o trabalho da igreja, mas também quando for preciso fazer uma reunião, né? Mas se vier acontecer como aquela época que houve um despejo, eu acho que isso aqui vai ser um abrigo do povo. Porque da outra vez, nós tentemos isso. Mas como a gente foi obedecer às autoridades, né? O juiz tinha dado despejo daquela outra igreja, não é? E então, a gente, com custo, partiu para essa. E eu acredito que essa que está aqui não tem nenhum direito. Qualquer coisa, vamos se abrigar aqui. Aí você prova que o trindadeiro vai ficar. Isso é toda a minha esperança. Não creio que tenha mais condição desse trindadeiro todo, com essa criançada que está crescendo aí, essa população que cresce muito mesmo, para sair para outro lado. Não tem condição, Ubatuba não tem, Paraty não tem, né? Eu acredito que é por aqui mesmo. Algum jeito tem que ficar por aqui. Ai, Jesus. Quantas crianças? Nós estamos filmados mesmo? Quantas crianças aí? Eu quero ver. Eu quero ver.
Um ano depois desses acontecimentos, a situação em Trindade é outra. A multinacional Adela vendeu a área em litígio para um grupo de capital nacional chamado Cobra 5 por 3,5 milhões de dólares. Este grupo reconheceu os direitos do povo de Trindade, que vai permanecer em parte da área. Como é que vocês chegaram agora nesse acordo? Bom, apareceu vários acordos para nós e que todos eles eram um absurdo, sabe? Nenhum foi bom pro Trindadeiro. O que ainda, sabe, deixou o Trindadeiro um pouco satisfeito, está sendo o último acordo agora. Sabe, que eu acho que ainda não é um acordo perfeito, este acordo. E o que, que é esse acordo? É um marco novo na luta pela terra no Brasil. Porque, nesse caso de Trindade, está havendo uma composição entre dois interesses. O interesse do proprietário e outro, o interesse do posseiro. Então, ele é extremamente importante porque ele coloca o povoado de volta ao mesmo local em que vivia, todos voltam às suas posses de moradia antiga e tem lavoura suficiente para 40 famílias. Então, acho que para o povoado ser reconstituído, o acordo ele está suficiente, né? E eles mesmos acham. Agora, há uma coisa que breca o desenvolvimento do povoado, que não tem uma área maior para lavoura. No sentido da responsabilidade econômica e moral da Adela, o pedido de uma indenização aos trindadeiros e que serviria agora para aumentar a área de lavoura necessária para o desenvolvimento da comunidade, ainda não foi aceita pela companhia. Mas que a gente também vê que não teve nenhum resultado ou nenhuma atitude positiva por parte da Adela no sentido de reparar os danos causados à comunidade. Tanto que a responsabilidade pela solução do conflito foi passada ao novo comprador, para a Cobra 5. José Pascovitch, diretor da Cobra 5. Explica esse mapa, por favor. Vocês estão vendo aqui uma área de 12 milhões de metros quadrados, que hoje foi assinado um acordo com o povo que vivia dentro dela, aonde foi dado para eles uma área de cultivo em redor de 620 mil metros quadrados, que está indicado no azul mais escuro, e uma área de moradia, que perpassa 147 mil metros, onde vão habitar aproximadamente 100 famílias aqui residentes. No resto das áreas que vocês estão vendo, mais ou menos 3 milhões de metros vão ser aproveitados para o desenvolvimento de um projeto. E o restante vai ficar como área verde de manutenção e de florestas do próprio parque existente dentro da área, certo? Eu estou tirando uma madeira para fazer minha quinta casa e ver se agora pode ser a última. Possa ficar nela para sempre. Vai pro mato? Vou pro mato. A Cobra 5 não apresentou seu projeto antes do acordo e estará rodeando os trindadeiros com a construção de hotéis ou até mesmo de cassinos. No próprio acordo assinado, os trindadeiros estabeleceram o compromisso de não vender suas áreas, mas a única coisa que permitirá a manutenção de sua unidade como povoado é a consciência desenvolvida durante a luta por seus direitos. Bom, eu acho que o povo trindadeiro chegou na situação que está hoje em dia foi mais pela fé que ele tinha que ia vencer essa luta e pela união que ele conseguiu nesse tempo todo de luta. Agora, teve as pessoas também que colaboraram nessa luta. Que uma das pessoas que eu considero como o triunfo da luta foi o Bianga. É essa pessoa que está aqui do meu lado. Sabe, depois do Bianga, apareceu a Adriana, apareceu a Nina, apareceu o Fosto e outras pessoas que formaram a Sociedade de Defesa do Litoral Brasileiro. Começou a surgir a organização, então, de divulgar isso na imprensa.
e fizemos lá no IAB essa exposição fotográfica, que foi uma denúncia em São Paulo. Essa multinacional, a dela, ela foi uma participante ativa do golpe civil-militar de 1964. E justamente a maioria da sociedade fez litoral é de uma juventude que cresceu após esse golpe e que teve uma vida e uma experiência política muito pobre, muito pequena. Que, no entanto, tinha uma disposição muito grande que, juntando seu Trindadeiro, colaborando com o Trindadeiro, passou a ser uma força importante para derrotar essa multinacional nessa primeira fase da luta. Eu me acho que a minha família é quase o Brasil inteiro. Então a gente tem que lutar também, né? Porque se a gente já esteve perto do fogo e saiu do fogo, não sei quem, moça, a gente vai tirar o amigo do fogo também, porque pra ele não se queimar, né? Então, até as autoridades é suficiente saber disso, que tem que dar uma força a todos os brasileiros, porque somos brasileiros, né? Nós também podemos estar prontos para ativar aqueles oprimidos que os caras estão oprimindo eles nas terras de trabalho, nas terras de morada, né? Eles não podem ir para a cidade. Fazer o que em cidade? Para a favela? Favela já chega o que está na cidade. Mesmo que aumentar mais favela não dá, né? Tem que o cara ter a liberdade dele na terra que ele nasce. Oh, it's my ear.
tão bom.